Oi, gente, tudo bom? Hoje a gente vai brincar um pouco com lápis de cor, só que é um lápis de cor aquarelável, tá? Eu já dei umas dicas aí de como fazer para o seu lápis de pra técnicas, né, de lápis de cor, algumas técnicas que podem ajudar. E se você quiser ver, tá aí no YouTube, né, um vídeo de lápis aquarelável. E hoje, ó, eu trouxe para vocês uma ilustração que eu fiz para papel de presente. Eram esses desenhos aqui e eu usei bastante o lápis de cor, né? O lápis aquarelável. Por quê? Porque quando a gente faz ilustração, às vezes a gente quer detalhe e você tem que ser meio rápido, o lápis acaba sendo mais prático, tá? É, tipo, linhazinha assim, né? Essas coisas assim. Então, eu usava bastante o lápis de cor aquarelado, porque depois você passa água, tal, para fazer esse tipo de trabalho. E uma coisa também que tem que eu vou usar aqui é um papel, né, que é para aquarela, só que ele é prensado a quente, então ele quase não tem textura e ele é bem lisinho, ideal para pintar com lápis aquarela, tá bom? Então vamos lá. Ó, começar. Eu já dei uma desenhadinha básica, porque isso é um desenho básico, né? Um desenho infantil, são pipas. Então, ó, a gente vai colorir com lápis aquarela. Ó, pessoal, isso aqui não é assim a minha maior expertise, não. Mas fiz bastante ilustração com ele. Quando você tá preenchendo uma área com lápis, é legal você fazer movimentos redondos. Por quê? Porque daí você não marca com a. Você não fica com marcas de lápis no seu trabalho, tá vendo? Ó, movimento redondo, arredondado, você escapa da questão da marca no do lápis, tá? Ó, gosto de fazer desenho infantil com contorno. Criança gosta também, gosta? Eu também, ó, tá? Então, preparadinho aqui. Aqui na base um pouquinho, a coisa mais escura para dar um charme, criar um certo volumezinho. Mas que é legal, você vai fazendo arredondadinho, depois passa em cima de novo, como que se você tivesse, ó, um grafite, tá? Então, agora aqui eu escolhi um tonzinho de verde, tá vendo? Bem arredondado mesmo o traço, porque você fica com controle das marcas. E também da pressão que você faz no papel para escurecer ou clarear determinado lugar. Ó, aqui eu tô pressionando, tá ficando mais intensa a cor, mais escuro. Aí eu já dou aquela arredondadinha. Já vou dar uma arrumada aqui no azul também, ó, tá? Agora, escolhi aqui um tom pink. Adoro essa cor, redondo, movimento. Eu quase esqueci ali. Tá vendo? Que daí você pode em todas as direções. Se você estiver realmente fazendo movimento arredondado, pronto, não tem marca. Apesar que aqui, pessoal, eu tô mais fazendo para ensinar mesmo, porque a hora que a gente passar a água, o pincel, isso meio que some, né? Aqui um pouco mais de pressão, porque eu quero um pouquinho mais escuro na parte interna, só para a gente poder pintar com um diferencialzinho. Agora amarelinho, amarelo quase que eu não enxergo. O amarelo é um pigmento muito fácil de trabalhar, ele tem uma uniformidade super legal. Bom, pintei, agora vou pintar aqui o meu sol também. Ó, eu posso fazer um movimento circular de fora para dentro, fora para dentro. Meu solzinho aqui no sol, a gente pode colocar um contorno um pouquinho, quero um laranja mais claro, um pouco contorninho. Eu já vou dissolvendo, é bem infantilzinho mesmo, sabe? Se você tem um convite para fazer, né? Seus filhos, tem mil aplicações. Ó, tá vendo? O lápis de cor, ele é legal porque você tem bastante controle daquilo que você tá fazendo.
Então eu tô aqui, primeiro eu coloquei uma cor clara, agora eu tô colocando um laranja um pouquinho mais intenso que o amarelo. Pronto, criei meu sol. Agora já vem aqui, vamos lá no, na ordem certa, né? Então agora vamos pintar. Eu vou pegar um pincel normal de aquarela, ó, bem limpinho. Olha isso. Vou do centro, que é mais claro, para as pontas. Por quê? Porque eu quero manter essa tonalidade. Porque se eu vier arrastando o lápis para cá, ele vai ficar a parte mais escura. Vai para o centro. Agora vamos lá. Esse aqui. Vamos começar aqui do verde, tá? Do centro para a ponta. Por quê? Porque eu quero que a parte, essa parte aqui que eu tô agora, fique mais intensa, mais escura do que essa parte aqui que eu coloquei menos pressão no meu pincel, tá? Aqui, ok. Agora aqui a mesma coisa. Desculpa, vou virando. Ó, eu vou do mais claro. Lápis de cor, se você não quer acabar tingindo tudo, você tem que sair do mais claro. O aquarela, né? Você vai do mais clarinho, vai molhando mais claro pro mais escuro. Agora vamos o amarelo. O amarelo é intenso. Eu fiz ele meio uniforme mesmo. E o rosa, pink. O lápis, ele é tinta, né? A partir do momento que a gente coloca água, ele vira uma tinta. É um trabalho bem infantil mesmo. Vamos aproveitar aqui que é a mesma cor. Aqui eu deixei mais chapado. Tá vendo? Ó, não usei tinta nesse trabalho, é só lápis. Poderia ter feito contorno e ter usado tinta de aquarela, também poderia, normal. Olha essa cor que linda. A cor mais fácil de achar ela no lápis do que nos tubinhos e pastilhas. Certo? Agora eu vou só dar um reforço. Bom, vamos lá. Vamos dar uma decorada nisso daqui. Se eu pegar um tom aqui, o lápis de cor, ele permite que a gente faça brincadeira. Ó, aqui já tá seco. Então, a gente já pode vir aqui e dar uma brincada aqui. Criança, desenho infantil, o legal é que seja bem colorido. Enfim, cartão, né? Crianças, os desenhos são bem coloridos, arredondados. Ó, enquanto tem um pouquinho de umidade, o lápis ele tem a tendência a marcar e ficar bem escuro, tá? É, aqui, ó. Esse aqui, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem, mas ele tem um pouco mais de umidade do que esse daqui. Já fica marcado. Tá vendo como marca? Eu não tô nem pressionando. Isso é uma questão da umidade que tá aqui no papel. Na hora que o lápis toma contato, é como que se ele tivesse virando tinta. Mas, ó, esse tipo de trabalho é aquele assim. Você vai fazendo, vai pondo, vai incrementando, vai fazendo, que no fim fica legal. Eu sempre falo, termina, vai até o fim. Mesmo que você não tá gostando muito. Ó,
Aqui, ó, eu gosto de fazer uma coisa assim, ó, meio que passar um pouquinho em cima da cor do vizinho, porque dá esse ar aqui de coisa bem acabada. Faz diferença pra mim, ó. Tá vendo? Você dá um reforcinho, um ar de acabado, de uma arte finalizada. Todos os contornos muito bem. E que é um estilo bem diferente do meu estilo habitual, né? De pintura. Senão ele fica muito infantil, né? Se a gente não der nenhum detalhe, nada, não fizer um pouquinho de arte em cima, fica um pouco muito infantil. Aqui, ó, a mesma coisa. Essa coisa de meio passar por cima, aqui no sol, ela cai super bem, ó. Depois que você já passou a água, já tá seco, parece que a hora que você vai fazer uma sombra com uma outra cor, fica super legal, ó. Riquezas de detalhes. Quiser fazer a carinha dele, vamos fazer. Os olhinhos e o sorriso do nosso sol. Então, a bochechinha aqui eu posso deixar um pouquinho mais vermelho, tá bom? Bom, pessoal, é isso. Um pouquinho de lápis de cor, né? Que nem eu falei, eu usei muito esse tipo de material para ilustrar embalagem para presente de criança, né? Então, é um jeito fácil, rápido, super colorido e bonito de fazer, né? Que são os lápis de cor. E você pode tentar em casa também fazer a mesma coisa com seus lápis aquarela, tá bom? Era isso. Se vocês gostaram do vídeo, dá o seu like. Se vocês tiverem dúvidas ou comentários, sugestões, deixa aqui que eu vou ter o maior prazer para responder. Não esquece de se inscrever no meu canal e clicar aí no sininho para a gente poder notificar vocês toda vez que lança um vídeo novo, tá bom? Muito obrigada e até o próximo.